Alô, galera, a todos aí da live do programa Barreto Sertanejo. Começamos mais uma live em nosso novo estúdio e nova apresentadora. É isso aí, galera, a live já vai começar. A gente já tá terminando de acertar os detalhes aqui e já vamos liberar para vocês aí. É isso aí, vamos lá. E em alguns instantes já vamos começar. E com vocês, apresentando o programa Barreto Sertanejo, ela que é Miss São Paulo 2018, com vocês, Mariana Marçal. Muito obrigada, produção. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa Barreto Sertanejo. Eu espero que vocês gostem, tá? Esse programa, ele foi montado especialmente para você, que está aí dentro da sua casa nos assistindo, e eu já peço, arrasta o sofá, arrasta a cadeira, que hoje vai ter muita moda boa, viu? Produção, muito obrigada pelo convite. Eu sou Mariana Marçal, sou Miss São Paulo 2018, mas eu tenho uma carreira aí um pouquinho longa nas passarelas, vamos dizer assim. E o meu atual título é esse, o Miss São Paulo, que eu consegui representar a minha cidade de Barretos no Miss São Paulo e no Miss Brasil. Honrei com muito amor a faixa, o nosso título, a nossa cidade, que é a capital do rodeio, né? É a capital do rodeio brasileiro. E nada mais justo de apresentar um programa 100% barretense, 100% sertanejo. Eu, neta de tropeiro, filha de boiadeiro, não é mesmo? Quem me acompanha sabe que esse mundo já me pertence há muito tempo. Tenho aí os meus bebês no sítio. Vocês acompanham, sabem que eu ando de calça e bota, não é só em cima da passarela, muito bem montada. Então é isso, pessoal. Muito obrigada por vocês estarem nos assistindo. Espero que vocês gostem, porque foi feito com muito, muito carinho, tá? Gente, hoje nós temos uma banda muito especial. É um trio, na verdade. JR Mix, tudo bem, meninos? Sejam bem-vindos à nossa live. Oi, Mariana, boa noite. Obrigado pelo carinho, pelo espaço da gente poder estar aqui. É um prazer a gente participar mais uma vez. A honra é toda nossa. Meninos, conta um pouquinho pra gente de como montou o trio, de onde vocês vêm, quanto tempo vocês têm de carreira. Vamos contar. Bom, pro pessoal. Eu vou tentar dar uma resumida aqui. Sim, sim. A gente tá na música, eu tenho 14 anos que eu toco, o Robson também, a gente teve outras formações. Juliano era do Mato Grosso. Sim. O ano passado a gente começou a se falar por WhatsApp, a gente não se conhecia, que ele ficou um tempo aqui em Barretos, foi embora para Mato Grosso, depois resolveu voltar para cá. E aí um amigo nosso, em comum, passou o contato meu para ele, e a gente começou a se falar. Aí ele veio para Barretos em final de dezembro agora, e a gente começou a trocar ideia e montamos o trio, e estamos aí. E o Robson já estava com a dupla, a gente estava tocando já há uns 4 anos já, e aí ele veio para somar com a gente. Que demais, quando vocês montaram aí a dupla, teve aquela briga de não, é você a primeira voz, não, você. Peraí, vamos ser todo mundo junto. Eu já tava definido, né? Eu sou a segunda voz, Reza a primeira. Eu só sei fazer a primeira, eu não sei fazer outra voz. Eu sou o marrom, né?
E o Juliano, o Juliano é o eclético aqui, ele vai, faz qualquer voz. É um Bruno e dois Marrone. Só acompanha, É um Bruno e dois Marrone. Opa, Marrone canta mímica. Pra caramba, hein, ó. Muito, lembrando, canta demais. Só brinca só, mas nossa, canta o cara demais. Canta bem, o cara canta muito. E tamo, a gente começou a fazer uns trabalhos aqui em Barreiros, na região também, mas de repente veio essa pandemia pra dar uma segurada, mas vai passar logo, se Deus quiser, né? Vai sim, se Deus quiser. A gente vai estar voltando. O que a gente gosta de fazer é cantar. É o que nós sabemos fazer também, né? Se nós não sabemos fazer isso, né? Vamos que vamos. Bom demais, meninos. Toca a primeira pra nós, por favor. Vamos lá, então. Siga no ritmo, assim, ó. Eu sempre acreditei no amor. Agora resolvi mudar. Escute a minha história, amigo. A vida gosta de enganar. Eu sempre fui um bom cowboy, até que encontrei alguém. Com ela fui feliz, eu sei. Não sei se foi real, porém deixei de ser cowboy por ela. Parei de viajar por ela. Larguei minha paixão por ela. Deixei de ser feliz por ela. Assim eu me enganei por ela. Por isso resolvi voltar. São os segredos da paixão. Por eu não ser mais peão. Ela resolveu me abandonar. Todo mundo em casa aí! Acreditei no amor. Agora resolvi mudar. Escute a minha história, amigo. A vida gosta de enganar. Eu sempre fui um bom cowboy, até que encontrei alguém. Com ela fui feliz, eu sei. Não sei se foi real, porém deixei de ser cowboy por ela. Por ela, larguei minha paixão por ela. Deixei de ser feliz por ela. Assim eu me enganei por ela. Por isso resolvi voltar. São os segredos da paixão. Por eu não ser mais peão. Ela resolveu me abandonar. Aqui, né? Fazer um country. Bonito, hein? Ó, que foi isso, hein? Tudo cabe aqui.
Parabéns, adorei. Obrigado. Pessoal, lembrando que vocês podem comentar, vocês podem curtir, compartilha aí, marca o pessoal. Vamos interagir com a gente, porque eu irei responder os comentários aqui. Então não fique fora da nossa live, tá? Compartilha, comenta, manda aí sua pergunta. Pode pedir música que os meninos vão cantar, tá bom? Essa live é totalmente pra vocês que tá em casa assistindo a gente. Não falei que era só arrastar o sofá? Que ia ser um raça-chinela gostoso? Meninos, toca mais uma aí. Vamos arrochar agora? Agora sim. Sexta-feira de novo, não sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro, será se eu vou aguentar. Fica sem beber, fica sem ligar, fica sem chorar, yeah. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome. Achar aqui que tá um Obrigado. Pouquinho alto. Isso aí, ao vivo é assim mesmo, gente. Meninos, vocês só sempre tocou sertanejo assim? Essas rastas chinela gostoso de ouvir? É, eu acho que o Robson também, né? É, a gente é voltado pro sertanejo, embora eu goste de outros gêneros, mas como a nossa região aqui, o sertanejo é muito forte, então pra gente poder tocar nas noites, assim, eu morei em Ribeirão Preto quase 11 anos. É, então lá, assim, os barzinhos lá dava de tudo um pouco, né? Tem MPB, tem o pessoal do rock, né? E aqui em Barretos, assim, ainda tem algumas casas que o pessoal toca rock, mas o forte é sertanejo. Então eu sempre gostei de sertanejo também. Eu, igual você, morei em fazenda também. Você fala que você também gosta do mundo sertanejo. E eu gosto também. E então, assim, é, eu adoro o Bernardo Zé Rico, Mato Grosso Matias, nossa, Christian Ralph, né? É, então, eu sempre gostei de sertanejo. Mas eu acho que o Juliano já fez todos os dias. Ah, com certeza, a gente faz de tudo. A gente fala do sertanejo, mas, tipo assim, a gente pega, assim, o sertanejo engloba, geralmente, o shot, o vaneirão. Aí, no caso, tipo, a gente faz bailão. A gente tenta agradar todo mundo. Pagode também a gente faz rock também. Pô, a gente tenta agradar todo mundo. Não é isso, Robson, que a gente faz? É isso aí. Tenta fazer e tudo um pouquinho isso. Também de country, né? O country, ainda mais Barretos, que é bem voltado pela cidade de country. Então a gente tenta pôr um pouquinho de cada coisa. Country, modão, né, um sertanejo.
pouquinho de dançante. Não só de coisa, por isso que é JR Mix. J de Juliano, R de Regis e Robson. E o mix que a gente faz um pouco de cada coisa, então. Legal. Tudo misturado. Mistura aí. Muito bom. Gente, pode mandar seu comentário aí, pode pedir música. Eu vou ler aqui um pessoal que mandou. J Carvalho, o Regis e o Robson Lemos são muito bons no modão. A Rocha é difícil de se ouvir. Muito bom. Vanessa Bueno, boa noite. Célio Branco, sucesso. J Carvalho, ô Potência. Jefim Silva, boa noite. Boa noite aí para todo mundo que acabou de entrar na nossa live. A nossa live, ela é 100% sertaneja, tá, gente? Então, você gosta de uma música boa, faz o que eu falei. Arrasta o sofá aí, arrasta a cadeira e vamos dançar, que hoje só tem moda boa. Gente, eu vou mostrar uma dica para vocês aqui de um dos nossos patrocinadores. Barretezão. Essa faca, ela chama faca campeira. Se meu pai ver, ela vai querer. Lógico que ele vai querer. Olha que faquinha linda, gente. É que não dá pra tirar aqui por causa do microfone. Pera aí, produção, dá. Olha que linda. Olha que linda. Olha isso, gente. Pra você presentear o seu amor, que é apaixonado por facas. Que agora, dia dos namorados, tá pertinho. Já pode vir aqui no Barretezão e adquirir a faquinha pro seu amor. O meu pai é obcecado por faca, então é óbvio que eu vou levar uma pra ele. Pra mim, por gentileza. Gente, então é isso. Meninos, vamos cantar mais uma, porque hoje é quarta-feira, quartou em casa, e vocês vão levar muita moda boa pro pessoal que tá assistindo. Tá meio friozinho, vou fazer o pessoal dar uma esquentadinha lá. Vamos lá, gente. Vamos, a gente pegou uma música do Jean Giovanni e jogou um pouco ela pro shot. Ficou mais ou menos assim, ó. Morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu é bem desabrochar, se desejar, a joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. O seu guardião, meu filho, seu anjo amigo, mas não sabia que comigo. Por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços, saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. Tanto o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume, fica chorando sem carinho. Bora sim! O tempo passou e eu só fico calado. Deu pra tirar ela do pensamento. Ia dizer que estava apaixonado. Recebi um convite do seu casamento. Boletas douradas, um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. Eu nunca tinha um abiscado no verso. Ela disse, meu amor, eu confesso. Tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. Bora! Vi se aconchegar em outros braços, saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. Enquanto o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume, fica chorando sem carinho. Bora sim! O tempo passou e eu sofri calado. O tempo a tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas no papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. Eu nunca tinha um abiscado no verso. Ela disse, meu amor, eu confesso. Tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. Mais uma vez. Tempo passou e eu sofri calado. Deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas, um papel bonito.
chorei de emoção quando acabei de ler. Eu nunca tinha uma biscada no verso. Ela disse, meu amor, eu confesso, tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Sucesso, Jean Giovanni. Bom demais. Gente, a Lia Branco falou o seguinte: esses meninos são demais. Obrigado, Lia. Beijo. Obrigado, mamãe. Lia. Obrigado pelo carinho. Minha mãe. Obrigado. Mamãe. Beijo, mamãe. Adoro. Depois dos 10 reais, nós combinamos, né? Tá cheio, hein? Tá cobrando aqui, ó. Não vale. É que nem minha mãe. Em rede nacional, ó. O Gustavo Ricardo pediu: canta o Zé da Recaída. Zé da Recaída. Vamos mandar pra ele? Ah, eu vou fazer já? Agora, daqui a pouco. Você que sabe. Vamos sim. Pode ir? Fazer então, Zé da Recaída aqui. Bora, patrão. Vamos fazer a perita assim, ó. Vamos lá. Atendendo a pedidos, né, meninos? Vamos lá. Tem um recadinho muito especial pra vocês. Olha que lindo esse comentário. Eita, trem bom demais. Manda um oi aqui pra Fortaleza. Somos fãs de vocês. Suzana Branco.
Ô, Suzana, beijo. Só dá minha família aí agora. Obrigado. Minha irmã agora. Abraço, minha irmã, lá de Fortaleza. Isso. Não faz que nem eu. Suzana e companhia, Suzana, Frank. Um beijo, família. Beijo. Branco aí. Família meninos, branco. Tem o Gustavo Ricardo falou pra vocês mandar um abraço pra ele. Valeu, Gustavinho. Um abraço, meu irmão. Deus abençoe você. Obrigado, viu? Gustavo vocês, Ricardo, viu? Grande digital influencer, cantor, amigo meu, brother meu, gravou lá no meu estúdio. Topzera, topzera. Abraço, meu amigo. Tamo junto. Bom demais. Continuem mandando o seu comentário aí. Vamos pedir música, que eles estão atendendo as músicas, tá? Santa Catarina, ligado na live. É outra, hein, bom. Antônio Mário, um abraço pra você. Gente, vamos mandar aí. Vamos interagir com a gente, que os meninos vão atender pedidos, igual eu disse, tá? Hoje a live é totalmente pra vocês. Vamos fazer um bate-papo aqui legalzinho. Bora. Até dar um... Vamos dar uma respirada. Respira gostoso. Eu quero aproveitar e agradecer mais uma vez o pessoal da página Barreto Sertanejo. Tive em outras ocasiões já. E poder voltar aqui é muito bom, rever os amigos. E como eu disse no começo, tomara que isso passe logo, que a gente possa voltar a estar com os amigos juntos, ou em casa, ou no barzinho, enfim. Estou com uma falta disso que tá. Acho que todo mundo tá, né? Não é possível. Sentimos falta, né, com certeza. Nossa. E por ficar um bom tempo assim sem tocar também, a gente às vezes, né? Tem que dar uma treinada, né? Não, mas tá perdoado, tá ótimo. Tá perfeito. Vocês perdoam mais aí, gente. Ainda mais que a gente já faz ao vivo, a gente faz na unha, né? Se fosse gravado, mas. A gente faz ao vivo, então. Então, como eu disse, logo, mas é interessante a gente ficar em casa mesmo, que tem que fazer essa, a nossa parte, porque infelizmente a gente está vendo noticiário, principalmente na nossa cidade aqui, parece que está aumentando, né? Mas vai passar, okay. Em nome de Jesus, vai acabar logo isso. É o que eu sempre digo, né? Faz a sua parte, que eu tenho certeza que logo tudo vai passar. Sim. E nós vamos estar no barzinho sentando, amém, tomando amém. Uma cerveja. Nossa. Com um peitinho de coração. Bebam com moderação dentro de casa, por favor. Bom demais. Ai, maravilhoso. Beber e tocar umas modas, né? É bom demais. Produção, eu já posso pedir os patrocinadores? Só dá uma joinha assim, se pode, se não pode. Com vocês, os nossos patrocinadores. Sonhos, sempre soube dos meus segredos, já.
muito tempo. Eu nem me lembro quanto faz. Meu coração não sabe contar os dias. Minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página. Minha vida. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. Meu coração não sabe contar os dias. Minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar esta página da minha vida. Que mais pedem pra vocês quando vocês estão assim no barzinho, fazendo um showzinho? Sem dúvida. Hoje, há já alguns anos, né, que o universitário já tá tomando conta aí, mas o pessoal ainda gosta dos modões, né? Milionário José Rico, Christian Ralph. Milionário José Rico, meu Deus. Tudo de bom, né? A gente sofre com fome. Não é? Então, assim. Então, igual você falou, o pessoal pede muito os modões, assim. Então, eu acho que começou tudo dessa galera mais antiga, né? Então, acho que não vai morrer nunca. Então, exatamente. Né? Vai continuar os modões. Até os mais novos, né? Essa moçada, esses jovens de hoje também, só curte o modão. Né? É tudo... verdade. Graças a Deus, né, gente? Graças também, a Deus. Para mais fãs de modão, por favor. Mas não desmerecendo Gustavo Lima, lógico que não, gente. Já sofri muito com Gustavo Lima. Misericórdia. Marília Mendonça, então. Misericórdia. Gente, é uma nota que ela solta no microfone, é 3 gole de água, tá, gente? De água. Tá bom. Pessoal, eu vou dar uma dica bem gostosa pra vocês. Como é que chama a produção? Que eu dei uma esquecida? Venturasburg. Gente, eu vou dar uma dica pra vocês. Olha aí. Tá em casa. Não sabe o que comer agora de janta, liga lá no Venturas Burgs e pede aquele lanche que eu tenho certeza que vocês vão amar. Chegou um aqui pra gente, que tá com um cheiro tão maravilhoso. A produção acaba com a minha vida porque sabe que eu gosto de comer e faz isso comigo. Olha isso, gente, que delícia. No pão francês. Eu só não vou comer porque minha mãe falou que não é pra comer. Mas eu deixo vocês dar uma mordida depois, nossa, tá, meninos? Senhora, eu deixo, mas é meu, tá? Combinado. Pode dar continuidade aqui na nossa pauta, produção? Pode. Agora eu vou convidar uma pessoa muito especial para fazer parte da nossa live. Ele que se chama Cadete. Por gentileza, Cadete, vem aqui fazer parte da nossa live, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Com vocês, Cadete! Seja bem-vindo. Boa noite a todos, né? Boa noite à produção. Boa noite aos meninos aqui. Boa noite. Boa noite. E eu vou aproveitar aqui uma deixa aqui, uma,
que eu vou usar o cabo do seu violão mesmo, o microfone, entendeu? Que eu vou fazer uma canjinha, né? Que o show realmente são de vocês. Eu queria agradecer a Deus primeiramente, né? O nosso José Augusto e os... Eu vou cantar em pé. Cantar em pé com o meu violão. Eu sou cantor mais em pé. É, eu vou usar o microfone e seu cabo. Ah, já está no lugar? Então dá tudo certo. Que eu não atrapalhe nada. Então é isso aí. Vou fazer uma canja aqui, uns modão, né? Que você já viu. É mais ou menos aí que vocês cantam mesmo. Estava falando do Zé Rico, né? Nosso Nossa. Querido Zé Rico. Isso aí jamais vai ser esquecido, jamais, né? Jamais, jamais. Tá fazendo uma falta, né? Jamais. Eu vou cantar em pé. Jamais vai ser esquecido, Zé Rico, né? Verdade. É o João Mineiro que perdemos recentemente. E não, não, nós não podemos deixar isso aí cair, perder de vista isso aí. Apesar das músicas atuais que estão vindo aí, são músicas boas, né? Universitário, uma meninada boa aí. Sim. Mas a gente não pode deixar. Jamais, né? Jamais deixar cair a moda sertaneja, a raiz. Jamais. E queria mandar um abração aqui, antemão, pro Jota Carvalho, que é um cara que tá sempre assim, ali cuidando da moda sertaneja para não cair, né? Um abraço pro Jota, nosso amigo. Olha, Jotinha! E se for falar o nome de todo mundo aqui, nós vai ficar aqui a noite Nossa, inteira. Nossa, não sai música. Então, vamos cantar aí, eu canto mais... Como se diz, eu canto mais sozinho, né? Então eu tinha uma dupla, mas... A gente cantava junto, mas ele foi embora. Aí a gente vai tentar fazer umas modas aqui, umas músicas aqui mais ou menos do nosso jeito, né? E depois vocês vão dar a sequência aí, tá? Vamos fazer bonito aí. Um abraço a todos meus amigos que estão me ouvindo nesse momento. E a vocês também, pela oportunidade. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procuro pra sempre esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato este amor ou me mata o ciúme? Te odeio, te busco, te caço, mas no meu sonho de noite te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba nem tira. Melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Ainda ontem chorei de saudade, querendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me vai?
É isso aí, gente. Bom demais. Tem mais uma aí pra cantar pra nós? Pode mandar. Tem sim, tem. Ele vai repetir ali. E a segunda aí, meu amigo. Que a gente tinha uma coisa mais ou menos assim, ensaiada meio às pressas. Cadete, né? Meu amigo. Cadete, você fala de onde? Qual cidade, Cadete? Olha, eu sempre, eu cresci e vivi aqui em Barreiros, mas fiquei 20 anos fora. Fui pra Goiânia, fiquei em Goiânia 12 anos e 8 anos em Salvador, na Bahia. Nossa. Lá na Bahia que a gente tava falando, lá o pessoal não curte muito sertanejo, mas é a rocha. Então eu fazia mais nas cavalgadas, fazia música sertaneja, até minha esposa ali, que é a Paty Berrante, né? Que ela tocava o berrante dela lá e a gente cantava muito cavalgada. Não tinha tempo pra nada, era cavalgada uma atrás da outra. Porque o povo lá não conhece muito, não curte muito sertanejo, né? Verdade. Vocês sabem muito bem. Verdade. Então, quando eu achava um lugar ali que o povo gostava, a gente não tinha mais sossego. É o que eu gosto, né? Infelizmente, eu gosto de todos os tipos de música que cantar e tocar, e a gente, sim, curte, né? Com certeza. Mas a gente é mais chegado no modão mesmo, modão sertanejo e tal. Então é por aí. E vamos mais uma cantar mais uma moda pra vocês entrarem aí, pra vocês mandarem alegria. Boate Azul, vamos de Boate Azul? Vamos na Boate Azul aí. Vamos. Só, deixa eu colocar aqui. Oferecida especialmente pro meu amigo Renato, Renatinho do Baetezão. Um abraço pro Vagnão. Pode tomar chá aqui, não? De amor, procurou remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura, e curar a dor desse mal de amor, a boate azul. A noite vai se organizando, declarando a aurora. Os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se eu não sei o rumo para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite na Boate Azul. Oh, chão de Goiás, cada vez te quero mais. Chão de Nina, casaca de pina, vem menino. Enquanto a noite vai se organizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se eu não sei o rumo para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Muito obrigado a todos, viu? A gente depois volta, se der tempo, né? E o pessoal aqui vai mandar vir aqui umas músicas boas aqui.
Chega junto aí, gente. Vamos lá, que o tempo é curto. Parabéns, Cadete. Muito obrigado. Obrigada. Pode deixar o seu contato para o pessoal que quiser contratar você. Com certeza. Para levar modão aí para nossa isso vida. Isso aí. Muito obrigado a todos por enquanto, viu? Tem telefone para contato, Cadete? Tem telefone. É 075-9816-0233. De novo? 075, né? 9816-0233. Lembrando que vai o 9 na frente, né? E tudo bem. Muito obrigado, Cadete. E aqui, se quem quiser me encontrar também, através do Renato, do Renatinho Barretezão, tá sempre, inclusive, que me convidou, né? Assim, me convidou, ao Zé Augusto também me conhece. Pode chegar aí que a gente tá sempre por aí. Muito obrigado a todos. Imagina. Pessoal, podem mandar o seu comentário aí, vamos pedir música. Meninos, tem um pedido pra vocês, viu? Ah, é? Vai derrubar de novo, manda lá. Viajante solitária do César e Paulinho. Eu já pedi uma do César e Paulinho pra eles, tá, gente? Aqui, antes de começar, eu pedi uma pra eles. E eles vão cantar uma pra mim. Não vai ser o Viajante Solitário, tá, Jefferson? Mas vai ser uma em especial aí, tá? Vai ser outra, Jefferson. Isso. Diego mandou um beijo. Meninos, vocês são maravilhosos. Parabéns. Um abraço, Diego. A Marli também tá assistindo vocês, meninos. Mandou um abraço pra vocês. Beijo, Marli. A beijo Silvinha você, Marli. Também mandou um abraço pra vocês. Obrigado, Silvinha. Tamo junto. Beijo carinhoso pra todo o pessoal que tá vendo a live aí, tá bom? Oi. Obrigado pelo carinho de cada um que tá vendo a gente aqui. Um imenso abraço, viu? Daniela Oliveira, Mari, linda. Beijo, obrigada. Quem mais aqui? A Silvinha mandou mais um monte de carinha. Eu adoro essas carinhas, gente, porque eu sou desse tipo. Meninos, produção, o que, que vai fazer? Vai chamar os patrocinadores ou eles vão cantar mais uma música? Vamos de mais uma? Vamos lá, meninos. Vamos seguir a linha do Cadete aqui, ó. Recordar um. Ai, meu Deus, eu vou tomar um chá. Clássicos. Vou mandar tomar chá, mesmo. Vou tomar um chá. Agora sim. Por ter e dei meu coração.
É bom demais, gente. Como é que não toma um chá? Fala pra mim. Não tem como não tomar um chá. São dois. Quer falar aqui? Não, pelo amor de Deus. Meninos, vocês são maravilhosos, hein? Obrigado, que é Mariana. Obrigado. Tá saindo o som aqui? Não sei, acho que tá. Tá saindo, produção? Tá tudo certinho com o microfone deles? Acho que aqui, tá? Aqui zerou, eu acho. Acho que zerou também aqui. Passa na frente da minha cama. Isso. Passa ao vivo é assim mesmo, né, Mariana? Aí, agora voltou, hein? Agora voltou. O meu, agora voltou. Sim, hein? Olha. Passar na frente da minha cama, eu vou te jogar o microfone. De Mari, hein? Pessoal, continuem comentando, continuem compartilhando a nossa live. Ela é 100% barretense pra você que está nos assistindo aí de casa, tá? Compartilha aí, pede música, que eu vou acabar com a vida de vocês hoje, tô nem aí. Produção, eu posso pedir os patrocinadores? Dá aquele joia desse tamanho. Com vocês, os nossos patrocinadores. Se a saudade não doesse assim, nem tão grande fosse a solidão, se eu soubesse gostar só de mim, te expulsava do meu coração. Se eu soubesse não ser como sou e aprendesse como te odiar, mas só sem sentir amor, você sabe que ganhou. Mas não vou me entregar. Segura, Maria! Todos meus sonhos são teus,
pois comigo você sempre está. Mesmo quando eu penso em Deus, eu só sei te lembrar, te lembrar. Se fosse preciso escolher em te amar ou poder te esquecer, sei que o meu coração pediria duas vezes você. Oh, baixão. Ai, como eu amo. Bom demais, hein, Paulinho? Bom demais, hein? Eu sou muito fã deles e eu falo que é todo mundo que pergunta pra mim, Mariana, você é fã de quem? Eu sou fã do César e Paulinho. É incrível, todo show deles eu choro que nem uma condenada. Excelente. Eu gosto. Não sei o que acontece. É, eu gosto muito. E principalmente quando eles cantam Viajante Solitário, porque meu pai é caminhoneiro. Sim. Nossa, aí desgasta. Aí a faca vai pro brejo. Mas é muito bom. Obrigado por atender o imagina, meu pedido, tá? Imagina. Gente, vocês têm telefone pra contato? Vamos deixar. Tenho, aí. Sim, nosso telefone é 17 99201 4325, 99201 4325, ou Robson 98802 8473. 98802 8473. Juliano, WhatsApp, nosso tá pessoal pode curtir também a nossa página? Com certeza, nossa página YouTube, Facebook, Instagram, Trio JR Mix, sem erro. Se inscrevam lá, galera. Ajuda nós lá, por favor. Um abraço para todo o pessoal aí em casa, tá bom? Minha família, minha mãe, minha avó, toda a galera lá tá assistindo também. Os amigos aí do Facebook, todo o pessoal que tá com a gente, tá bom? Manda abraço pra família também. Beijo pra Vanessa Bueno, minha esposa. Tô chegando. Isabel, minha namorada. Beijo, Isabel. Beijo pra minha esposa também. Beijo pros meus filhos. Toda a minha família. Toda a minha família. Quero mandar um abraço também, antes que eu me esqueça, senão eu vou apanhar. Minha prima Wanda, lá de Maringá. Meu primo Wesley, de Maringá. Minha vovó Maria, lá de Várzea Grande, de onde eu vim. Beijo, um abraço pra vocês. Não, seus parentes esparramados o Brasil inteiro. Opa, então, né? Isso que eu ia falar. Pelo jeito, é Fortaleza, você Paraná. Você vê a mídia que nós estamos tendo aqui. Barreto, Sertanejo, ó. Pai, Maringá, Fortaleza, minha irmã também de lá. Várzea Grande, Mato Grosso. Tá fraco, né? E Barreto. Faminhada grande, é. Tá doido. Bom. Gente, eu gostaria de mandar um abraço pra agência 2D Models, do David Wender e do Diego Zampieri. Tá? Ela é uma agência totalmente voltada para os modelos. Então, se você tem vontade de entrar nessa carreira de modelo, eu indico a agência 2D Models, tá? Anota o telefone do David e do Diego, que é o da agência, e marca um... Como é que fala de... Um casting, né? Um testezinho lá com eles. O DDD é o 17 98152 5351, 98152 5351. Para você que tem vontade de ingressar aí na carreira de modelo, agência 2D Models. Eu recomendo. Pode pedir mais uma pro trio. Produção, vai de gosto de vocês agora. Bom, então depois de aquele sertanejo bem romântico, joga pra... Vai uma joga e depois duas. Toca duas diretoras. Beleza, então. Eita. Vamos dançar agora? Vamos de pisadinha então, vamos lá. Aos nossos amigos do forró. Aviãozinho, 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 aviãozinho,
Vocês nem viram. Ai, ai, vamos seguir o repertório aqui. Agora é a produção que vai conversar um pouquinho com vocês. É isso aí, galera. A todos que estão curtindo a live aí, boa noite a todos. Muito obrigado pela participação de todos aí. A nossa live termina daqui a pouquinho, às 20 horas e 30 minutos. E também, de antemão, já agradecer, né, o Trio JR Mix, que gentilmente aceitou o convite de estar aqui conosco hoje, nessa noite, né, no nosso novo cenário, com novos patrocinadores. E gratidão por tudo isso. E também agradecer a nossa nova apresentadora do programa Barreto Sertanejo, ela que é Miss São Paulo 2018, a Mariana Marçal. Também fica aqui o meu agradecimento. Meu muito obrigado por ter aceitado. Muito obrigado também
a Diego Jean-Pierre. Vai lá falar, vai lá, fica lá do ladinho da. Vai lá aqui. Do ladinho da. Da Mariana Marçal. Isto. Fala um pouquinho aqui. Do lado de lá. Aí, fala um pouquinho da agência aí, Diego. Boa noite. Eu quero. É um prazer imenso estar aqui nesse programa. E a agência 2D Models é a agência genuinamente barretense, feita por barretense, eu sempre digo isso, né? O corpo da agência é feito somente por barretenses. Tem pessoas da região, mas o carro-chefe sempre é Barretos. O foco é Barretos. A agência tem por volta de um ano, vai fazer 2 anos agora em outubro. E recentemente eu quero aqui agradecer a população de Barretos. Nós fizemos uma campanha, um concurso virtual, o primeiro concurso virtual a se ter na história de Barretos. Nós arrecadamos mais de 200 quilos de alimento, 700 litros de leite e mais de 2 mil peças de roupas. Então, são famílias que vão ser atendidas aí, né? Eu quero agradecer muito Barretos por conta disso, né? Os candidatos e as candidatas que foram eleitos Garota Beleza do Bem e o Garoto Beleza do Bem. A agência tem as redes sociais, @agencia2dmodels, tá? Para quem quiser curtir, ver um pouquinho do nosso dia a dia, do nosso casting, né? A Mariana já disse que recomenda, né? Recomenda a agência 2D Models. Então, quem quiser, eu vou deixar aqui agência 2D Models, Instagram, Facebook, tá? Não perca. Nós vamos ter agora, pode ficar aí esperando um pouquinho, nós vamos fazer uma grande seletiva, deixa passar tudo, descansar, e aí nós vamos começar o nosso novo casting, o nosso novo elenco 2020-2021. Obrigado mais uma vez, Augusto, pela oportunidade, e de dar a oportunidade para a nossa querida Mariana Marçal. Está feito o convite aí, todas as lives que quiser participar com a gente, já está feito o convite. Entendeu? Ah, e também, Mariane, não querendo cortar, já cortando, também agradecer ao nosso grande amigo Cadete, né, que veio diretamente lá de Minas Gerais. Ele, antes de a gente encerrar a live aqui, a gente já está finalizando, né, ele vai cantar a saideira, né, Cadete? Ele vai cantar a saideira com os meninos aí, hein? Beleza. Os meninos vão acompanhar ele na voz. Não é não, Cadete? É isso aí. Contigo, Mariana. Pessoal de casa, comenta aí, compartilha, que ainda dá um tempinho ainda de falar os comentários. Sigam nas minhas redes sociais. Lógico, né? Todo mundo vendeu, o pessoal também tem que vender o meu. Segue lá no meu Instagram, @marianamarcal, com 2 As no final. E no Facebook, Mariana Marçal. Instagram, Mariana Marçal, com 2 As no final. Produção, me dá aí o celular, porque tem uma moça que ela deu uma ênfase. Acabou a bateria? Acabou. Pera aí, que minha sobrinha tá assistindo ali, ó. Também agradecer. Não querendo cortando. Não tem problema nenhum, eu espero. Tá perdoado. Cara, eu esqueci. Deixa eu ver se eu lembro. Ah, a gente tem um novo canal também no programa Barreto Sertanejo, hein? Criamos um novo canal. Inclusive, lembrando nessa época de pandemia, a gente está aqui numa equipe bem reduzida. Estamos aqui atrás na produção, aqui antes de a gente montar a live, a gente esterilizou tudo, passou álcool em tudo, então está tudo esterilizado, né? Fizemos tudo certinho para essa live dar tudo certo, né? Apesar que é ao vivo, né, Mariana? É ao vivo e não tem como, né? Dá uns errinhos. Sim, sim. Tudo que é bom, né, dura pouco. Exato. E aqueles errinhos acaba ficando engraçado, né, gente? Gostoso, legal. Olha, esse comentário eu achei muito interessante. A Wanda Martins escreveu o seguinte: fiquei muito feliz, Juliano, por você ter cantado minha música, Aviãozinho, e ter mandado um beijo para mim e meu filho. Um beijo, e vocês estão ela, cada dia o melhor. Minha prima, meu primo. Obrigado. Beijo, beijo, beijo. Eu achei muito lindo. Que estado que é? Maringá, Paraná. Ah, olha, gente, a nossa live tamo vai... longe, hein? Tamo nós vamos mais longe ainda, porque até no próximo programa vai ficar disponível na nossa página.
Então você pode assistir quantas vezes você quiser. Compartilha para o pessoal ver também. Foi como eu disse, a live ela é 100% barretense, 100% sertaneja, para você que é amante do sertanejo. É isso aí. E também aqui agradecendo também um oferecimento, essa live é um oferecimento do Barretesão Souvenirs, né? O Barretesão fica, aqui tem 3 lojas em Barretos. É, e também, você mostrou no comecinho a faquinha, né, Mariana? Mostrei a campeirinha, né? Isso. A campeirinha. A campeira. Tá no site, para quem quiser adquirir a faquinha, a campeirinha, só entrar lá no site barretesão.com.br, né? É isso aí. Sem contar que também tem várias outras coisas, né, pro seu amor, que é sertanejo. É, você pode entrar no site e adquirir todos os produtos. Tem chapéu, cinto, bota, camisa, calça, colete. Se você não sabe o que presentear o seu amor, corre na loja online de Barretesão e escolhe lá o melhor presente que mais encaixa no perfil do seu amor e faz aquela surpresa maravilhosa que eu tenho certeza que se for sertanejo que nem eu, vai amar. É isso aí, agora vamos de modão, né? Vamos de sofrência agora? Trio JR Mix. Por favor, gente. Vamos de sofrência agora, então. Pra... Qualquer coisa que me mantenha perto de você, posso fazer. A funé no cabelo, vigio seu sono, sei lá. Até provo seu beijo, deixa a barba vagar. Eu posso ser fiscal do seu olhar, eu preciso apagar. Pego sua toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. Quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Esse amor em mim. Quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Me prenda, me abrace e não saia. Aceita esse prêmio de cobaia. Me abrace e não saia.
aceito esse emprego de cobaia. Eita! Eita! Gente, eu gostaria de agradecer a todo mundo que está presente na nossa live. Você que mandou seu comentário que não deu tempo de ler, desculpa, na próxima live eu prometo que eu irei ler todos, tá? Mas muito obrigada pela sua audiência, por você que está aí dentro da sua residência assistindo a gente. Um beijo enorme, meu e da produção, tá? Espero que vocês assistem a próxima. E compartilha aí, coloca no modo público pra muita gente ver, pra muita gente compartilhar. Vamos estourar o nosso programa Barreto Sertanejo. Porque eu tenho certeza que não é só você que tá assistindo que vai gostar. Muito mais gente vai gostar. Então eu gostaria de convidar o Cadete pra vir aqui fazer a última música com a gente, por gentileza. Vai fazer todo mundo junto. Meu Deus, que delícia. Eu vou ter que tomar um chá de novo, né, meninos? Depois eu trago pra vocês, tá? É pra vocês acompanhar ele, vocês entenderam, né? Sim, sim. Opa, demorou. Cadete, meu grande amigo. Segundeiro é ele. Aqui, ó, tá aqui na minha mão aqui, ó. Na hora. Pode ser esse aí, pode ser. Ao vivo é assim mesmo, pessoal. Ei. Estamos aqui ajeitando aqui. Cadete, Cadete, fica mais um. Misturado aqui, né? Junto misturado. Faz seus arranjos aí, se vira aí. Lembrando que estamos higienizados, viu, né? Ninguém tá concordando. Ô Cadete, qual o... Cadetão, qual que vai? Sonhei com você. Opa, agora. Vamos lá. Deixa eu só plugar aqui. Ao vivo é assim mesmo, né, gente? Tem que Nossa se organizar. Não tem problema, não. Amor. Importante estar com saúde. Um abraço a todos meus amigos lá de Goiás, Araguaína, Salvador e assim por diante. As modas compensam. E de Barretos também. Aumenta mais. Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, esta noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão. Tirou em meus braços e beijou-me com emoção. E matando a paixão recolhida, um delírio de felicidade. Em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto.
e logo desapareceu. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Por quê? Quando acordei, não te vi. Que desespero! Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Brasil e a todos patrocinadores. Muito obrigado, Cadete. Obrigado a todos. Obrigado à banda. A sua voz é até maravilhosa. Uma voz. Até uma próxima, né? Muito obrigada, Cadete. Muito obrigada mais uma vez a todos vocês que assistiram a nossa live, que esteve conosco até agora. Muito obrigada. E eu espero vocês na próxima live. Eu não vou falar o dia, eu vou deixar vocês acompanhar na nossa página, tá bom? Porque senão não tem graça, né, gente? Mais pra frente, vamos soltar o dia que vocês vão ter uma live 100% sertaneja. 100% do nosso Barretão. Muito obrigada mais uma vez a todos vocês aí de casa. Produção, muito obrigada. Nós que agradecemos, Mariana Marçal, agradecemos ao Trio J Remix. Obrigado. Agradecemos aos nossos patrocinadores, né? Lembrando que essa live é um oferecimento de Barretão Souvenirs. E é isso aí. Muito obrigada, meninos. Lembrando que eles são o Trio JR Mix, tá? Seguem lá nas redes sociais. Vai, produção, vai falar alguma coisa? Pegou o microfone ali, eu já falo, gente, eu jogo o microfone na cabeça que boia. Muito obrigada, meninos. Obrigado a você. Obrigado. Sucesso pra você, pro pessoal aí da página. Muito obrigado, pessoal de casa, ficou com a gente aí. Cadete, um abraço, Deus abençoe, viu? Tamo junto. Obrigado, Cadete. Até uma próxima, se Deus quiser. Sem pandemia. É isso aí. É isso. Dá aí. Tempo, obrigado, de Mariana. Pedir o telefone de contato do trio? Dá. Por vamos favor, lá. Meninos. 99201-4325. 17 99201-4325. Ou Robson? 98802-4325.
8473. Instagram, Facebook. Trio JR Mix. Instagram, Facebook e YouTube. Se inscrevam lá. Ajuda nós que os boletos tá desse jeito. Se fosse só de vocês, dava um jeito. Quer que eu jogue os meus lá para vocês também? Nossa. Pessoal, eu vou deixar o telefone de contato do Cadete. Esse aqui é 96 o DDD ou é 99 é 017 963 193879. Tá certo? 9 esqueci. Tá, olha isso aqui, gente. Olha essa cola. Olha essa cola. Tô perdoada. Obrigada. Cadete. É isso aí. Mais uma vez, obrigada a todo mundo que tá aí em casa assistindo a gente. Muito obrigada ao Barretezão, dos nossos patrocinadores. Meninos, vamos de última música pra nós, vamos pra acabar o nosso programa. Vamos lá, então? Vou jogar o pessoal pra cima mais uma vez. Faz aquela feirinha aí. Vamos ver. Vamos lá, então? Suas mãos para entrar e sair quando quiser e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração pra morar no beco da decepção. Bora sim! Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você morava no meu coração e o tempo todo a chave estava em suas mãos para entrar e sair quando quiser e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração pra morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina.